This could be us. So back to what I was saying. This could be us. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo de Explain 11. Vídeo número 363. Coloque com 737 Max 8 com a Flight igual para fazer um voo saindo de Florianópolis com destino a Campinas. Logo, logo a gente decola. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Linhas Aéreas Virtuais. Nossa tripulação tem o prazer de tê-lo a bordo. Observe o número de seu assento no cartão de embarque. Por medidas de segurança, acomodem as bagagens de mão nos compartimentos acima de seus assentos e as que não couberem abaixo da poltrona à sua frente. Agradecemos a preferência. Ladies and gentlemen, vamos encerrar o embarque. Isso aqui, pessoal, é como desconectar a ponte de embarque. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Linhas Aéreas Virtuais. Por medidas de segurança, permaneçam com o cinto afivelado durante todo o voo. Conforme demonstração, untam as pontas e ajustem no aporto. Para abri-lo, puxem a parte superior. Retornem o encosto de suas poltronas para a posição vertical, atendendo o aviso de não fumar e verifiquem o travamento da mesinha à sua frente. Observem a demonstração do uso das máscaras de oxigênio, que estão localizadas acima de seus assentos. Em caso de despressurização da cabine, máscaras cairão automaticamente.
puxe uma das máscaras. O computador conectado em cima do desenho vai ficar cheio. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Isso, um elástico em volta da cabeça. Iniciando o pushback. Auxilie crianças e pessoas com dificuldade somente após terem fixado a sua. Informamos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas localizadas em duas portas dianteiras, quatro janelas sobre as asas e duas portas traseiras. Localizem a saída mais próxima de seu assento. Solicitamos a leitura do cartão, contendo as instruções de segurança, que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. A partir desse momento, todos os aparelhos eletrônicos devem estar em modo avião até o desembarque. Meu nome é Sofia, chefe de cabine neste voo, e em nome da tripulação e de toda a família Fly, desejo um bom voo. The seat number on the boarding pass. Hey. Please accommodate your carry-on luggage in the compartment above or under the seat in front of you. It is not as shown. Bind the ends together and adjust it to the bottom. To open it, hold the top. Return the backrest of your arm. Bom, galera, vamos seguir. Isso daqui é luz acesa. Passei aqui com a cabine também. Tripulação decolar sem autorizada. Thank you.
Bom, galera, vamos me pegar com os passageiros se acomodarem lá atrás. Senhoras e senhores, a partir deste momento, iniciaremos nosso serviço de bordo. Aqueles que desejarem, queiram abrir a mesinha à sua frente. Ladies and gentlemen, from now on we will begin our meal service. Those who wish, please open the table in front of you. Logo, logo, só pode ser que as luzes apertar os cintos. Senhores passageiros, creio que esses cantos ficaremos pousando. Pedimos que desliguem seus aparelhos eletrônicos, mesmo aqueles que possuem mau avião. Deixem as suas poltronas na posição inicial e deixem as suas janelas abertas e mesas fechadas e gravadas para o pouso. Tripulação preparar para o pouso. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nossa cidade de destino. Por medidas de segurança, mantenham-se sentados até que o aviso luminoso de atar cinto seja desligado. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Obrigado por voar com a Fly Linhas Aéreas Virtuais. Agradecemos a preferência e desejamos um ótimo dia. Ladies and gentlemen, welcome to our destination. For safety reasons, keep seated until the seatbelt warning light is switched off. Be careful when opening the luggage compartment for the removal of your carry-on items. They may have moved during the flight. Thank you for flying with us. We wish you a great day. Thank you.
Então é isso, galera. Só quer encerrar o voo aqui no Akart Skyfly. Isso. Aqui no Folanca. Terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!